Oi! Nós somos hashtag Família Garófalo e nós curtimos o EI. Estamos aqui para falar para você que o EI está transformando a nossa vida. Deixa ele transformar a sua vida como transformou a nossa, com o EI. Qual inteligência? Pode chamar, vai lá em cima. Hashtag EI é 10! Uhul! Vamos lá, com o EI, só alegria! Não é só